Bem-vindos a mais Chapéu do Presto. No programa de hoje eu trouxe Tex. Pois é, trouxe a mensal do Tex, que eu peguei para ler umas as primeiras que foram lançadas já no formato italiano aqui pela editora Mitos. E é justamente a saga do Mephisto. Aqui a gente tem o Mauro Boselli, né, que ele vai fazer os roteiros numa saga sobre o Mephisto e sobre a reunião dele com o filho dele, com a irmã e com todo. É como se fosse um grande supergrupo enfrentando outro grande supergrupo que é o Tex e seus pares, que vão buscar vários aliados. É quase uma história de super-herói com elementos místicos. E eu não sei se alguém quem gosta do Tex pode estar me xingando agora. Mas, gostei pra caramba da história. Putz, como foi uma surpresa muito boa. Estava esperando um Tex. É, já aprendi a gostar do personagem, mas eu já estava esperando algo mais pé no chão, mais na ideia do Mephisto ilusionista, como ele era inicialmente. Claro que com o passar dos anos, Mephisto é um dos primeiros personagens, primeiros grandes vilões recorrentes do Tex, e ele começa como um espião que se disfarçava, que fazia ilusões e que não tinha nada de místico, embora ele usasse essa ideia para se disfarçar efetivamente, para enganar a qualquer pessoa. Meio igual o Batman, né, que usa um morcego para fingir que é um demônio enfrentando, explorar o medo dos seus inimigos. Bem, com o tempo, o Mephisto começa a ter essa relação mais sobrenatural, cada vez mais evidente, cada vez mais proeminente. E acho que nessa sequência de sete histórias, sete revistas, é difícil falar que não existe nada sobrenatural. O Tex mesmo e os seus companheiros começam a ter confrontos tão fora da realidade que é difícil eles chegarem à conclusão que não, é só o Mephisto fazendo alguns truques. Inicialmente a gente tem isso, o Tex e os pares ainda acreditam nisso, por mais que seja difícil bater o martelo, mas mais pro final aí já acho que já era. Bem, a história foi dividida em dois arcos, ela foi lançada entre a 738 italiana e a 744, né, que vai dar. Foi em 2022, foi a saga de 2022, entre abril e outubro de 2022, mas ela é dividida em dois arcos. O primeiro arco, que é a aparição, né, o retorno do Mephisto, é um arco que eu acho que é muito mais pautado no horror, né, por alguns tropos narrativos que são escolhidos, por algumas questões que são desenvolvidas, e os próprios pares, eu vejo eles quase como secundários, mostrando justamente essa questão do Mephisto, do retorno do Mephisto, da tentativa dele de trazer o filho dele, que está perdido na própria mente, de volta. Claro, ele quer trazer o filho. Você sente que talvez tenha alguma questão mais paternal nele. É meio confuso, sabe? Porque o Mauro Boselli e todos os outros autores que trabalham com o Mephisto, eles pintam o Mephisto como um grande vilão, obviamente, sem deixar margem para ter uma interpretação que ele possa fazer isso por outros motivos menos mesquinhos. Mas nessa busca para tentar trazer o filho de volta, eu acho que existe, ainda que tenha alguma questão mais pessoal, ele ainda tem alguma relação com o filho dele, ainda que tenha abandonado ele quando criança. Enfim, existe essa busca. Mas como que a história se desenvolve? Aqui é o Mauro Boselli, o primeiro arco é com o Raul e com o Gianluca Sestaro, os dois irmãos. E eles já começam numa ação desenfreada dos quatro pares, chegando num templo que pode ser. Putz, isso aqui é uma mistura de várias influências. Eu acho que tem tanto coisa asteca, maia, que pode ser relacionado ao México, né? Seria relacionado ao México, mas alguns elementos arquitetônicos
vão me remeter, por exemplo, ao leste asiático, mesmo questões da Índia. Então, uma mistura de vários elementos para você não identificar. Não pertence à cultura nenhuma, pertence a uma outra cultura que não existe. E aí traz os quatro personagens, entram nesse local atrás do Mephisto e morrem e são destruídos. Bem, claro que isso não seria real, pelo menos não logo no início. E aí vai apresentando que o Yama, ele está tentando destruir os pares, mas na verdade ele está preso dentro do seu próprio inferno. Quem está tentando soltar ele é o pai, que agora é o chefe do manicômio, é Black Mountain, que fica justamente na Califórnia. Mas, em paralelo, enquanto a gente vai vendo essa ideia do hospício, essa ideia do manicômio, que também é um cenário de horror muito clássico, né? Porque, putz, existem pessoas que estão deslocadas da realidade, completamente deslocadas da realidade. Podem ter pessoas que foram presas lá e que foi só um subterfúgio para prender ela em algum lugar. E aí elas estão falando: não, eu tô bem, eu não sou louco. Mas quem acredita num louco dentro do. Quem acredita que alguém não é louco dentro do manicômio, tornando essas pessoas loucas também? Bem, e fora isso, o próprio cenário, ele é bastante explorado no horror, né, para trazer essa questão da fuga da realidade, a realidade do pesadelo, o pesadelo vivo sempre existente. A gente tem diversos filmes tratando dessa questão da loucura, dessa questão do pesadelo, desse cenário, desse ambiente que prende a loucura e transforma qualquer pessoa que passar por ela, faz ela perder completamente a mente. Bem, os padres vão se envolver nisso porque está acontecendo que na Califórnia algumas pessoas, eles acabam ajudando a prender o açougueiro, é um cara que mata as pessoas e dilacera elas completamente. Ao invés dele ir para a forca, ele é levado para esse hospício. Tá, ué, por quê? Ele é louco mesmo? Por que que está acontecendo isso? Bem, esses vários assassinos estão sendo levados para lá, né? Assassinos confessos, assassinos que não tem dúvida que eles são completamente perigosos e mortais, eles estão sendo levados para esse hospício. Outras pessoas que estão sendo levadas para o hospício da Califórnia são ricos, velhos ricos, que a família fala que está louco e é levado para lá também. Então, alguma coisa de estranha está acontecendo. Acho que outro elemento muito importante do horror no hospício, que vale a pena falar, é o próprio hospício da realidade. Nos anos, na, na, em todo o século, principalmente século XIX, século XX, a gente começa a criar, a cientificizar as questões, né, estudar através de uma ótica científica, que nem sempre é uma ótica 100% baseada em evidências. Muitas das questões do século XIX, início do XX, nesses hospícios e manicômios, vão testar pessoas, vão torturar pessoas e vão fazer cirurgias que vão que simplesmente tira pedaços do cérebro e, nossa, elas ficaram boas de repente. Não, elas estão babando, elas perderam completamente a capacidade. O hospício foi utilizado muito como uma arma para controle. Controle de populações, controle da própria sociedade. Várias doenças foram criadas, como a histeria, né? As mulheres sofrem de histeria, elas têm que ser cuidadas. Poxa, elas são exploradas, perseguidas, elas não podem dizer não ao marido que são presas. Isso vai ser. E são presas e vão ser torturadas até que elas tenham a mente completamente limpa de qualquer revolta. Bem, isso aí vai se estender até a década de 80, 90 ainda, a gente acontece isso. E alguns locais que ajudam pessoas, que estão lutando contra as drogas, na verdade, atualmente, agora, 2024, quando eu estou gravando esse vídeo, eles ganham inclusive incentivo do governo e tal. Mas várias investigações estão ocorrendo nesses espaços, muitas vezes ligados a alguma instituição religiosa, que essas pessoas estão sendo torturadas. Enfim, a tortura e o hospício, elas andam de mãos juntas até hoje. E nesse século XIX, que o Tex vive, é um cenário perfeito para isso. Enfim, depois de tudo isso, né, de todo
esse cenário que está sendo pintado no de fundo, o Tex vai investigar, ele acaba se reencontrando com Mephisto, tem questões. Bem, essa capa exemplifica bem, porque eles veem demônios, eles enfrentam demônios, demônios esses que podem ser meras ilusões ou não, e que vão abalar as estruturas dos personagens, dos protagonistas. Bem, a história termina, esse primeiro arco termina com a resolução do hospício, a resolução do manicômio, mas deixa alguns rabos soltos, umas pontas soltas, que é justamente o Mephisto e o irmão e o filho dele, eles fogem junto com outro grupo e que vão tentar trazer a vingança contra o Tex mais uma vez. Bem, o segundo arco vai ter quatro edições. Eu estou com duas delas aqui, né? O Retorno de Padmé e o Triunfo do Mestre, que é agora a 642, 644, mas que vai da 643 até a 644, tem até mais páginas essa última edição. Ele ainda tem esses elementos de horror, esses elementos fantásticos do Mephisto conseguir ver a visão além do alcance, os demônios, as ilusões, e inclusive dominar o corpo de outras pessoas. Mas eu acho que as primeiras três edições, né, o manicômio, o cenário do manicômio, ele tem muito mais essa ambientação de horror do que a segunda, que é mais uma perseguição. Aqui a gente vê o Tex e os Pardes com seus aliados, que vão encontrando com muitas dificuldades e com situações que poderiam resultar na morte. Várias vezes eles correm risco realmente de morrer, e você sente isso. Mauro Boselli consegue trazer isso. Elas ainda é uma história mais convencional do Tex, mais convencional de perseguição. E aqui quem faz os desenhos é o Civitelli. Também é um desenho bem legal, mas não sei, eu acho que o arco, os desenhos dos irmãos Sestaro, eles trazem essa ambientação de horror de uma forma que eu abracei bem mais, que eu achei bem mais interessante. Apesar disso, como eu disse, o segundo fluxo, né, o segundo ato da história do Mephisto, ela vai ter ideias muito mais convencionais, no sentido mais voltadas para essa perseguição e essa tentativa de prender o Mephisto mais uma vez. Então, bem, esse foi um grande arco que pegou todo metade do ano de 2022 na Itália. Aqui no Brasil foi publicado em 2022 e 2023, começa em dezembro e vai até provavelmente julho de dezembro de 22 e vai até junho de 2023. E foi uma sequência bem legal. Mas enfim, eu vou deixar com vocês. Eu quero saber quem leu o Tex, quem gosta do personagem, o que achou desse arco? O que achou desse mergulho mais sobrenatural do que o convencional, que a gente está acostumado desse título? Comentem nos comentários, a gente conversa nos comentários. Enquanto isso, me siga no arroba PreçoGuard, eu falo sobre filmes e séries lá no Instagram, tem também o link da Amazon, qualquer compra, o link da Amazon me ajuda bastante a trazer sempre coisas novas. E tem também o Fortaleza Quântica, que é o podcast que eu faço com o Rafael do Multiverso 38, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz várias entrevistas, tem várias recomendações, são episódios de certa forma temporais. Procure Spotify, Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio. A gente se vê no próximo episódio, então até mais e bons quadrinhos.